Olá, eu sou Rogério Santos, seja muito bem-vindo a esse vídeo e hoje eu vou falar sobre a necessidade ou não da contratação do assistente técnico. Quais são as vantagens? Vou falar algumas vantagens aqui, pelo menos 5, mas são muitas as vantagens e aí você vai ter sua própria opinião sobre o assunto. Então venha comigo e vamos falar sobre o assistente técnico nas perícias judiciais. E se você caiu de paraquedas aqui, é a primeira vez que você está entrando aqui no nosso canal, se inscreva, né, ative as notificações para você receber novos vídeos toda vez que nós colocarmos aqui material relevante para a sua área. Toda semana colocamos pelo menos 2 vídeos sobre assuntos relacionados a perícias judiciais e a área de segurança do trabalho como um todo. Então vamos lá. Primeiro item, né, da vantagem de ter um assistente técnico. São os quesitos técnicos. Nós, como perito judicial, é muito comum, eu quando bato o olho no processo, eu já sei se são quesitos pegos da internet, que não são feitos por um assistente técnico, ou seja, uma pessoa que tenha conhecimento técnico, um engenheiro de segurança, um técnico de segurança, um tecnólogo de segurança do trabalho. Então, quando eu bato o olho, eu já sei. Com assistente técnico, como ele tem uma formação na área de segurança do trabalho, ele vai conseguir colocar elementos mais interessantes para o processo em que ele está fazendo a defesa, seja reclamante ou seja reclamada, e com isso ter resultados melhores, né? Ele conseguir tirar aquilo que ele precisa do perito judicial para, de repente, o próprio perito judicial se contradizer em algum momento, né? Ou afirmar aquilo que ele está querendo dentro das respostas dos quesitos. 2. O auxílio ao advogado, né, com relação à parte técnica. O advogado, apesar de ele ser um operador do direito, um conhecedor do direito, ele não tem obrigação de ter conhecimento técnico relacionado à parte de legislação de segurança do trabalho. Então, é muito comum, quando tem a contratação de um assistente técnico, o assistente técnico dá todo esse subsídio, esse suporte ao advogado. Eu mesmo, como perito judicial, já participei em inúmeros processos onde você percebe nitidamente que o advogado, ele não tem conhecimento, mesmo porque não é para ele ter, sobre o assunto técnico, né? Nós estamos falando numa área exatas, onde existem muitos detalhes, né, nas avaliações, sejam elas avaliações físicas, químicas, em outras avaliações, durante um processo pericial, e o advogado, ele não tem esse conhecimento, esse domínio. Ele tem todo o domínio, claro, do trâmite processual, de fazer toda a defesa com relação, inclusive, a outros itens dentro do processo, mas a parte técnica relacionada à parte de segurança do trabalho, seja a insalubridade, seja a periculosidade, ele não tem um domínio, né? O próprio juiz, ele tem essa abertura, né? O braço técnico dele é justamente a designação de um perito judicial onde tenha conhecimento, onde tenha a expertise daquilo que ele precisa saber. Outro ponto, vamos lá. A linguagem técnica entre perito e assistente. Eu já fiz algumas perícias, muitas na realidade, onde não tem um assistente técnico e as partes ali envolvidas ali no processo pericial querem ajudar, né, para poder fazer a defesa, ou por parte do reclamante, e aí faz colocações que não tem nada a ver com o processo em questão, e com isso acaba atrapalhando a perícia. O perito começa a ficar irritado porque vê que a pessoa não tem domínio e aí começa a fazer uma série de indagações, perguntas, questionamentos que não tem diferença nenhuma para aquilo que está sendo levantado, para a questão que está sendo levantada. No caso, nós estamos falando de perícias de insalubridade e periculosidade. Então, portanto, nessa discussão, quando tem um profissional técnico ali, né, ou um perito assistente ou um assistente técnico, como queira, fica mais elevado a discussão, mais técnica, e com isso, muitas vezes, o assistente consegue dar um suporte muito maior para o processo em si, né, para aquilo que está se levantando. Ele consegue trazer informações por parte do perito, ou até mesmo clarear para o perito, né, ele conseguir enxergar através de um questionamento técnico. Quarto item, a garantia do contraditório. Eu já fui em inúmeras perícias, eu como perito judicial, onde os envolvidos entraram calados e saíram mudos, mal responderam aquilo que eu como perito indaguei e questionei, sendo que existiam várias lacunas, de repente, que poderiam ser questionadas
se caso tenha um assistente técnico. Então, muitas vezes, as pessoas envolvidas no processo pericial, elas ficam retraídas, ficam com receio de se posicionar. Mesmo porque é comum também essas partes acabarem, ao invés de ajudar a parte em questão, acabam atrapalhando e levantando questões que não seriam necessárias nem ser colocadas. Por isso que você ter um assistente técnico, ele vai garantir o direito ao contraditório. Mostrar, de repente, que sim, a reclamada tem todas as proteções necessárias perante a legislação, todos os treinamentos, todos os itens relacionados à parte de segurança ao trabalhador. E o assistente técnico, sabendo disso, sabendo onde são os pontos que são mais relevantes para aquela avaliação, ele vai conseguir trazer isso e mostrar para o perito judicial. Ou o contrário, por parte do reclamante, né? Um assistente, ele consegue enxergar de longe quais são aquelas situações mais críticas aonde pode gerar, sim, a insalubridade para a pessoa que ele está defendendo, no caso, o reclamante. Então, sem dúvida nenhuma, você ter o direito ao contraditório, mostrar todos os outros pontos positivos ou mostrar todos os pontos desfavoráveis, no caso da defesa do reclamante, né, que o assistente técnico está querendo mostrar, apontar ali para ficar evidenciado para o perito, sem dúvida, é a garantia do contraditório, porque um bom assistente técnico, ele vai saber, no momento certo, colocar essas peças, colocar essas informações para o perito judicial. E até mesmo através de documentações que ali ele tenha separado, indagando, mostrando, direcionando, apontando para o perito judicial. Cabe aí o perito judicial se posicionar ali e, na realidade, muitas vezes o assistente, ele vai conseguir demonstrar através dessas informações que ele passe para o perito judicial ou através de documentações, alguns pontos que de repente o perito ainda não teria visto normalmente. Eu lembro que uma perícia judicial, né, de insalubridade, periculosidade, muitas vezes é um tempo bem curto, diferente para aquele assistente que já conhece a empresa já há um bom tempo, ou caso é uma contratação esporádica para uma única perícia, ele tem um tempo, de repente, maior para continuar ali com a reclamada e levantar mais pontos, caso necessário. Assim como toda profissional, como toda profissão, nós vamos encontrar peritos experientes e peritos novatos. Então, cabe aí os assistentes das partes fazerem o seu trabalho. Mais um item, vamos colocar aqui. A segurança de um resultado correto, que nem eu falei agora há pouco. Sim, o perito judicial, ele também erra. A prova disso, que nós aqui no escritório, como assistentes técnicos, inúmeras vezes nós já vimos erros, apontamos esses erros, né, para o juízo, e muitas vezes a perícia foi cancelada e o juiz designou novo perito para poder fazer a avaliação. E também já teve algumas situações conosco onde o próprio perito, vendo que realmente ele tinha errado, na grande maioria das vezes o perito ele não muda a sua opinião, mas nós já conseguimos em vários processos fazer que o perito judicial chegou numa posição tão crítica que ele não teria como fazer diferente do que realmente ele voltar à conclusão dele. Um exemplo disso bem claro, o último que aconteceu, onde o perito enquadrou, né, errado. Ele foi lá na tabela lá do anexo 11, se não me falha a memória, né, anexo 11, onde ele fez o enquadramento errado, e ele depois, vendo que estava realmente errado o enquadramento, ele acabou alterando o resultado. Então, sim, acontece. O perito, ele é um profissional, ele é um ser humano, como outro qualquer, como outra profissão. Ele pode errar, sim. E aí, você tendo um assistente técnico, é a garantia, né, que, de repente, se for um bom assistente, um assistente experiente, que o resultado final não tenha nenhum tipo de desvio ou resultado incoerente. Então é isso, espero ter ajudado você na sua conclusão. E para você que caiu aqui no nosso canal e ainda não conhece o nosso curso de capacitação para peritos judiciais e assistentes técnicos, vou deixar o link aqui embaixo na descrição para você conhecer o nosso curso, ok? Então fico por aqui, até a próxima, tchau!